Tocamos dois temas. Um que está no disco Solstício e o segundo que está no meu primeiro álbum EP, que eu lancei, na verdade, com um trio em São Carlos, com Paulo Almeida, Fabiano Nunes, TRZ Trio. A primeira música foi Flores Noturnas, música que eu dedico para minhas filhas, Luiz e Amanda. E foi feita lá no mato, reggae. Por isso que tem esse som dos grilinhos, sons da noite. E foi nessa paisagem que eu me inspirei para fazer a música, também lembrando delas, nas montanhas. E emendei em Alvorada, a segunda música, que é essa música do TRZ Trio. E é isso. Queria dedicar também essas duas músicas para minha mãe, que está fazendo aniversário hoje, Jane. Então, hoje é um dia muito especial, mesmo além do seu lançamento. Enfim, tem toda essa constelação familiar presente aqui. É isso. Vamos seguir. Vamos delinear também. Discutir esse trio.